Olá pessoal, dessa vez eu trago aqui um livro que eu fiz para mim. Há um livro até que eu já tinha feito para mim no passado, mas eu gosto muito desse livro e aí resolvi fazer uma outra versão. A adoração ficou legal, porém, como vocês podem ver aqui, a centralização não ficou perfeita, infelizmente. Foi um primeiro experimento, é um tipo de adoração difícil de se fazer. Eu tenho que treinar mais para poder melhorar na centralização aqui, desse símbolo aqui no meio. Ficou legal, a adoração em si ficou boa, mas houve problema da centralização, deveria ter ficado um pouco mais para baixo. Vocês veem aqui essa borda aqui está maior do que essa em cima, mas nada que não possa ser melhorado. Na lombada, eu testei esse tipo de decoração que eu nunca tinha feito. Eu achei também que ficou satisfatório. Também aqui a adoração ficou de modo geral muito boa. Aqui vocês veem que tem uma pequena falha de adoração, às vezes acontece. Aqui o título é M. Gregor von Feinagle, The New Art of Memory. É um autor alemão. Trata-se de lições que foram, né, anotadas por outras pessoas. E nesse caso foi vertida para o inglês. É uma publicação original de 1813, uma obra já que consta em domínio público. The New Art of Memory, founded upon the principles taught by M. Gregor von Feinagle. Né? Então, adaptada por alguém cujo nome agora me escapa, está no prefácio, na introdução. É uma obra de que eu gosto muito, são técnicas de memorização e indicações de autores de várias épocas que ensinavam essas técnicas mnemônicas. É uma obra bem interessante. Eu adoro esse tipo de assunto. Tenho me interessado cada vez mais nos últimos anos. E, bom, esse é o resultado. Era um PDF que estava bastante maltratado também. Vou tirar isso daqui. O PDF que estava bastante maltratado e eu consegui sanitizá-lo assim o máximo para poder ter um resultado legal, já que eu gosto tanto desse livro. Tá? Como vocês podem ver, a lombada aqui, né, ela é abaulada. Eu coloquei um cabeceado vermelho e branco para combinar com essa capa bordô. É um material liso, uma imitação assim simples de couro. Não é né, um material assim distinto, mas eu acho que às vezes a simplicidade combina bem. Nesse caso, eu acho que a combinação ficou adequada, embora com alguns, né, alguns erros aqui da minha parte na hora de dourar, sobretudo com relação à centralização, mas de modo geral, me agradou muito. Eu fiquei bastante satisfeito com o resultado final. Bom, é isso, pessoal. Muito obrigado e até a próxima.